Não, não é nada não. Era só pra saber se nesse grupo tem alguém do coração bom. Alguém que gosta de ajudar o próximo. Alguém que chega com aquela mão amiga, aquele abraço amigo na hora da necessidade. Que eu tô muito necessitado no momento. Eu gostaria que alguém chegasse pra mim, me emprestasse não, me desse R$ 100. R$ 100 pra eu ir pro rodízio de pizza. Comer pizza, tomar refrigerante e pagar o táxi. Que eu não gosto de andar a pé. Se essa mensagem tocou seu coração, fala comigo no privado.